utilizar, reciclar materiais descartáveis. Economia de água. Você não vai desperdiçar água. A autonomia dele é 3 dias de irrigação. Aqui nessa horta que estão as couves, o gotejamento está a cada 15 segundos aproximadamente. Nós temos aqui um grande problema com água, porque nós não temos água para a horta. Então esse sistema aqui é excelente. Este aqui está em minha melissa e o gotejamento está aproximadamente 20 segundos por gota. Muitos perguntam, mas essa água vai esquentar muito, vai aquecer, vai ter problemas? Não, não tem problemas. Após uns 15 dias que nós plantamos, as folhas dos alfaces, das hortaliças, já começam a cobrir as garrafas. Então, para nós, o sistema de irrigação por gotejamento é uma grande saída. E o resultado aqui, como vocês podem ver aqui, está ótimo. Aqui é as nossas couves. Aqui mais garrafas aqui para realizar a irrigação das nossas plantas. Espero que tenham gostado. Inscrevam-se em nosso canal. Cliquem em gostei, por favor. Nós sempre temos ótimos vídeos para vocês. E até a próxima! Falar que a gota de água aqui para nós vale ouro.